baby girl, you're so damn fine though. I'm trying to know if I can hit it from behind though. I'm sipping on you like some fine wine though. And when it's over, I press rewind though. Hey, you talking bands, girl, I got it. Salve, salve, monstro! Ah, BR-03 na área, cachorro. Hoje o rolê tá sendo como? Eu, Lip43. Adivinha o que a gente vai fazer agora, cuzão? É, mano. Vou tirar o abafador. Foda-se! Vai ficar como? Mano, quero nem ver. Vocês vêm com a gente, certo? O Lip tá na bota, moço. Retrovisor aqui pra ver onde o Lip tá, mano. Quem curtiu esse vídeo, vai lá no canal do mano e fala: vim pelo BRN, fechou? Então demorou. Vai, tô passando. Vou esperar o Lip aqui, tá na bota. Tá só o cano, doido, ó. BRN, você tem saudade da CJ? Tem, né, moço? Mas a CBR representa, filho. Quero mandar uma força aí pro meu parceiro Baraka, certo? Partiu Nárnia, moço! Sem medo! Olha, eu ia sair pra lá, ó. O caminhão saiu. Mostrar uns trechinhos, tá ligado? Do cara fazendo escape lá. O bagulho vai ser como? No rolê. CBR do moleque tá o grau também agora, hein? Só falta pôr um xenon, hein, Lip? Ou um LED aí pra ficar como a noite, estralando. CBR com 3 polegadas? Como ia ficar? Hã? Será que ficava louco o bagulho? Berrando demais, tá ligado? Mas família, a gente fala assim, mas mano, aí é muita multa, tá ligado? Mano, tá tomando multa de... De escape é complicado. Pessoal,
pessoal também que tá perguntando aí se eu vou remapear a moto. Vou nada, monstro. Moto anda demais já, não preciso disso não. Nem consegui dar final na moto ainda, velho. Tô de boa. Perdi um amigo semana passada. É, infelizmente aí subindo. Vou até diminuir aqui que o bagulho entristece demais, velho. Todo mundo sabe que meu irmão anda comigo de moto, certo? Tem uma XJ6 e tal. E eu tenho um grupo com ele, certo? De viagem. E eles foram pra praia Bertioga. E infelizmente um dos nossos amigos alemão acabou falecendo, se perdeu numa curva. Ninguém sabe direito o que aconteceu porque ninguém viu. Mas foi impressionante, porque o moleque toca demais, mano. Toca demais, assim, ó. De raspar todas as curvas, o cara raspa o joelho. Mas o moleque era bom, tá ligado? E, mano, a gente não sabe o que aconteceu. Excesso de confiança, ninguém sabe dizer. Então, alemão, que você esteja em um lugar melhor, tá ligado? Eu não ia fazer um vídeo falando sobre isso, não. Esse também nem é o momento, tá ligado? Que é um momento de felicidade e tal, indo pôr no cano e pá. Mas, mano, veio esse momento, falou, é pra falar, eu acabei falando aqui. Alemão, fique em paz, tá ligado? E logo nós iremos se encontrar, monstro. O bagulho é louco. Sabemos todos os riscos que corremos, né? Infelizmente. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou me despedindo. Vou ver se eu mostro pra vocês aqui fazendo uma parte ainda do escape, tá ligado? E depois o resultado aí. Pra ver se vocês vão gostar. Valeu, rapaziada! É nóis! Porra! Fui! Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Eu tô do jeito que o Zé Povo não gosta. Já viu no...
no corte, sem capa, tô de meiota. De jet no Elipa, sem capa, tô de meiota.